miss you, yeah, I miss you. I miss you, yeah, I miss you, oh, I do. I miss you, yeah, I miss you. Você já deu adeus aos seus pelos aqui na Laser Spa? Se não deu, ainda não sabe que tá perdendo. Melhor tecnologia, não é? Elimina quase 100% dos pelos. Sim, com muita praticidade. E sem dor. Sem dor. Tem coisa melhor. E é super rápido, não é? Sim, super rápido. As clientes vêm aqui no tempo de intervalo de trabalho, no horário de shopping, fazem o seu tratamento com muita tranquilidade e muita facilidade. Pois é. E por que a Laser Spa dá um banho nos outros, hein, gente? Exatamente por causa da tecnologia. A gente trabalha com um laser muito moderno, eu acho que é a melhor tecnologia que existe hoje no mercado. A gente faz o procedimento com muita rapidez e com muito conforto, né? E sem índice de intercorrência, principalmente, claro, né? A gente trabalha com laser em movimento, né? A cliente faz todo o procedimento com conforto, sem dor, né? E eliminando, sem dor nenhuma. Sem dor nenhuma. Eliminando todos os pelinhos com muita rapidez. E a partir da primeira sessão, a cliente já vê um resultado super bom. Já percebe um resultado muito interessante. Não, vocês sabiam que a Laser Spa é a única que atende também peles negras e bronzeadas? Exatamente. É a única em função do aparelho de vocês, não é? Sim, que permite. Exatamente. O equipamento é muito moderno, né? A gente trabalha numa frequência que faz com que a gente tenha efetividade no tratamento, podendo atender exatamente essas peles de fototipo 4, de fototipo 6, né? Pele morena. Então agora a gente não precisa mais esperar. Não. Inverno para fazer não, a depilação. Não precisa esperar. Não precisa esperar o pelo crescer, não precisa esperar fazer só no inverno, a gente já pode chegar pronta pro verão, mas pode estar com a pele bronzeada também. A gente consegue fazer o tratamento em pelinhos loiros, em pelinhos ruivos também, que é um grande diferencial claro. Também da nossa marca. Então, não tem mais o que esperar. Não, e vocês já se deram conta que isso é uma sugestão de presente do Dia dos Namorados maravilhosa? Tudo a ver. Não, imagina tu ganhar um tratamento do teu namorado, do teu marido, a gente tá falando de maridos também, hein? Maridos, fiquem atentos. Tu ganhar um tratamento, tu poder dar também, não é? Porque os homens costumam fazer nessa região, muito nessa região, em função da foliculite, não é? Exatamente. E hoje os homens não querem mais pelos no peito, não é? Eles depilam tudo. Depilam tudo, os homens depilam as costas, o peito, os braços, eles têm uma quantidade de pelo muito grande, a gente consegue atender claro. Todas as áreas que eles quiserem fazer. E esse diferencial de poder atender sem dor, traz um conforto pro homem, com né? Certeza. Por causa da barba, né? Porque a foliculite, ela traz um incômodo muito grande, então a gente consegue eliminar os pelos e tratar essa pele, onde ele não vai mais ter manchas no local, não vai haver o escurecimento da área, então é um tratamento que é muito bem-vindo para os homens também. Imagina as mulheres que vão se livrar dos pelos na axila, na virilha, nas pernas, se quiserem até nos braços sim, também, sim, não é? Sim. Já imaginou? Que maravilha! Pois é, essa é uma excelente sugestão de presente que eu tenho certeza que é muito bem-vinda. E pra ficar melhor ainda, gente, a gente pode vir no horário de shopping, final de semana, de noite. Exatamente. Não tem que se preocupar em faltar o serviço. Não, não tem que se preocupar nenhum. Das 10 às 10 nós estamos abertos, 2 unidades de segunda a segunda. Sabe em quanto tempo dura uma axila pra fazer? Quanto tempo? São no máximo 5 minutos, são 30 segundos em cada axila, né? E é o processo de você chegar, 5 minutos, gente, é chegar, sair. Exatamente, entrar, tirar a roupa, sair, né? Fazer o procedimento e ir embora. É muito rápido. Eu acho que a gente deu muitos motivos para as pessoas se convencerem, né? Eu também. Então agora, ó, a gente espera vocês aqui na Laser Spa. Duas unidades, uma no Shopping Total, no primeiro piso, que é onde nós estamos hoje, do ladinho da Mackenzie, e outra no Shopping Iguatemi, no primeiro piso também, pertinho da Renner. Não tem desculpa para não vir na Laser Spa. E aqui, com certeza, tem um plano adequado e personalizado para você. Até semana que vem com mais Laser Spa.